Ao vivo? Povo querido e abençoado, povo especial da parte de Deus, eu tenho uma palavra aqui muito especial que eu quero compartilhar com os irmãos e trazer o coração de todos vocês. Muitas pessoas estão dizendo assim: meu Deus, o que o pastor Paulo Marcelo está fazendo? Onde ele quer chegar com isso? Ele quer promoção? Ele quer justificar alguma coisa? Então, eu quero perguntar uma coisa para os irmãos. Se, por exemplo, esse ano fosse um ano eleitoral, poderia estar sendo usado isso para alguma estratégia eleitoral, alguma coisa, até porque eu fui candidato no ano passado. Esse ano não é um ano eleitoral? Ah, então é frustração, pastor, não sei o quê, não sei o quê. Por que ele está tendo esse posicionamento tão diferente? Aí é que vocês vão pegar e entender a visão que Deus está me dando. Quando eu soltei o primeiro vídeo, alguns dias atrás, quase 30 dias atrás, eu falei apenas sobre: havia um ladrão à esquerda, um ladrão à direita e Jesus no meio. Foi um projeto que Deus me deu. Por quê? Porque eu vou lutar contra duas barreiras e duas bandeiras que a igreja está enclausurada. A igreja está debaixo de um jugo e Deus... Eu não sou melhor, não sou pior, mas essa igreja está debaixo de um jugo. E vocês estão sendo manipulados. Colocaram vocês dentro de uma bolha, que são as redes sociais. Vocês não têm acesso mais à informação verdadeira nesse mundo todo. O país está virando uma chacota internacional. E um pastor como eu, o pastor Paulo Marcelo, vocês acham que eu sou maluco de me posicionar sobre alguma situação, já não imaginando que a forma de essa informação, ou essa posição, ou essa bandeira não ter nenhum tipo de efeito no cristianismo seria qual? Seria desconstruir a minha imagem como pastor, como pessoa, como ser humano e até como pregador. Então, alguém pode dizer assim: meu Deus, esse cara, será que ele tá maluco, tá louco? Porque, como é que ele aceitou um desafio desse? E eu dei duas questões aqui com a minha esposa e eu falei bem certo para ela. A primeira, ela ficou apavorada, desesperada, porque que você vai fazer? É muito loucura, e ninguém estava entendendo o tamanho do que isso ia acontecer. Bem, eu tomei dois propósitos. Primeiro, eu não ia aceitar ninguém me impondo para que eu não continuasse nessa visão que Deus me deu. Segundo, eu coloquei na minha mente, na minha cabeça, que eu não seria abalado por nenhum tipo de crítica. E a terceira, todos me avisaram: você vai tocar num vespeiro, num gigante, uma pessoa que, segundo ele acredita, ele foi preparado para ser a voz única do cristianismo no Brasil. O irmão Fiel foi a voz única para ser. Todos têm que ouvir o que ele fala e ninguém pode ir contra o que ele acredita, que todos nós somos, não somos mais cristãos e não temos direito de ter uma opinião diferente. Então eu vou ser muito direto, porque se existe uma pessoa que eu tenho certeza, nesse exato momento, que está alicerçada naquilo que acredita e naquilo que Deus lhe chamou, sou eu. E eu vou ser mais direto ainda. Eu vou apresentar hoje aqui todos os processos da minha vida, vou contar minha história, vou mostrar aqui os meus passaportes, por onde eu andei, quais países eu passei, não é? Como que então uma pessoa que tem algum tipo de problema, os vistos que eu tenho, Japão, Estados Unidos, aqui eu tenho esse passaporte antigo, rapaz, aqui a minha primeira viagem internacional, lá em 2003, Portugal, Inglaterra, aí, ó, primeiro visto americano, lá em 2003, que era difícil ir para os Estados Unidos, visto japonês e assim por diante. Andei em 29 países. Hoje eu tenho 45 anos de idade e eu cheguei à conclusão de que eu não tenho mais tempo para errar. E eu não tenho mais tempo para ficar preso à opinião de alguém que, de repente, não está vivendo o mesmo evangelho que eu estou vivendo. Então vamos lá. Vamos lá. O país hoje está praticamente com um barril de pólvora. E está prestes a... O mundo inteiro está olhando para o Brasil. E eu fico pensando, por que que esse vírus está sobre somente esta nação? E esse vírus não deixa essa nação. Por que que essa nação não consegue ter paz? Por que que essa nação não consegue mais... Eu não posso ter uma opinião diferente de alguém que eu já tenho que ser destruído totalmente porque eu não posso ter uma opinião. Nós estamos tipo assim... A manipulação foi feita tamanha que você está dentro de uma bolha de rede social. Você está caminhando sobre um jugo e como uma boiada você está indo. E ninguém pode ter uma opinião diferente.
que você já não pode falar com seu pai, com a sua mãe, você tem que brigar com a esposa, você não pode assistir tal canal de televisão, não pode assistir o outro, não pode ler tal jornal, não pode ler. Por quê? Porque hoje nós estamos vivendo um tempo de uma igreja atual pregando uma mensagem medieval. Por que que eu posso me posicionar? Primeiro porque eu não represento uma determinada e específica igreja ou denominação. Segundo, porque eu não represento um partido político. Terceiro, eu não represento uma ideologia. Quarto, eu não estou com, no linguagem popular, eu não estou envolvido ali naquele sistema, então eles podem falar da minha vida pessoal, mas eles não podem falar, ó, você se beneficiou nisso, não beneficiou daquilo. Mas eu fui convidado muitas vezes, mas eu não aceitei, não quero, não é para mim, nunca aceitei, não sou melhor, mas eu não quis. Tenho passado muitas dificuldades financeiras na minha vida, como todo o Brasil, mas eu não aceitei me vender, não aceitei me vender. E há muito tempo eu gostaria de ter me posicionado, eu só não me posicionava em respeito a um grande amigo meu, meu mentor no sentido de pregar, foi quem me inspirou a ter coragem, foi sempre contra tudo e todos, porque Deus só o promoveu quando ele veio e surgiu nos Gideões Missionários da Última Hora, como o pregador que apareceu para quebrar protocolos de todos os aspectos. Nós só tínhamos uma linha teológica, nós só pensávamos de uma maneira teológica, as mensagens eram todas baseadas de uma única forma, 5 pontos disso, 5 pontos daquilo. Mas apareceu um menino com suspensório numa quinta-feira à tarde, depois apareceu ele num outro dia, ele pregou primeiro na quinta na tenda, depois ele apareceu um sexto ou sábado à tarde, e de repente ele começou com aquele suspensório louco lá, e eu estava no meio daquele povo, aquele poeirão, cheiro de sovaco para todo lado, e ele começou a gritar para a nação brasileira, Rose! Rose! Ouse sonhar! Você nunca irá além dos seus sonhos! E aí no outro ano, eu já consegui sentar lá em cima do púlpito, não sentei, fiquei em pé, porque ninguém me dava oportunidade, não era ninguém. E eu fui à noite, na quinta-feira, ouvir a primeira mulher que pregou nos Gideões Missionários da Última Hora, Lana Holder. Veio de uma forma assim, que tipo assim, gerou toda uma mulher pregando. E ela vinha de uma condição que hoje a gente, pra nós, é uma condenação absurda. Porque nós, hoje em dia, como que alguém que está, de repente... Eu tenho que cuidar muito a nomenclatura, mas, por exemplo, vamos ser sinceros. Você sabe do que eu tô falando, da irmã Lana Holder? Por que que eu, cristão? Por que que eu, cristão? Eu não posso amá-la. Por que que eu não posso amar a Tami Miranda? Por que, como crente, eu não posso amar o Boulos? Por que, como cristão, eu não posso amar um drogado? Por que, como crente, eu não posso amar quem pensa diferente de mim? Por que, como cristão, eu não posso pregar uma paz para esse país que não aguenta mais? Por que, como cristão, eu não posso me posicionar e dizer o que eu penso? Eu tenho que estar sempre alienado ao que todos estão pensando. E se eu falar alguma coisa que não é fora da bolha? A primeira coisa que tem que fazer, temos que desconstruir ele. Só que um dia minha Bíblia diz que o país... A minha Bíblia diz que um dia o reino estava aprisionado. E tinham trocado o verdadeiro Deus por Baal e Balaíns. E os profetas estavam vendidos e sentados na mesa de Jezabel. E Jezabel dizia, se aparecer alguém que tenha voz, se aparecer alguém que pense diferente, se aparecer alguém que não se venda, arrume um jeito, destrói a reputação dele, acaba com a história, manda parar a voz dele. Mas um dia esse homem apareceu do caminho e o rei que estava vendido, não era nem ele que estava no processo, era um espírito chamado Jezabel. E esse Jezabel vai aparecer na época do Apocalipse, antes de Jesus voltar para buscar essa igreja. E esse espírito chamado Jezabel dizia para o rei, faz isso, faz aquilo, entra por aqui, sai por ali, mata os profetas, cala quem tem voz, cala quem pensa diferente, cala quem acredita em alguma coisa que é do céu, porque ninguém mais acredita que alguém possa pensar sobre o céu. Se você falar qualquer coisa da Bíblia, você está falando alguma coisa de esquerda ou de direita. Esse país não aguenta mais isso. Mas um dia acaba, encontrou um doido, maluco, porque ser Elias dentro de caverna é fácil, escondido. Eu quero ver ser Elias em cima do Carmelo.
com toda uma nação debaixo de um sistema e dizendo: esse é louco, é drogado, isso é cocaína, é maconha, é depressão por causa da pandemia, é falta de oferta, perdeu a eleição, é por causa daquilo, por causa da... Não! Eu desafio, porque Acabe já veio para cima de mim. Eu quero pegar você, espírito de Jezabel, que está sobre a nação brasileira. Porque Acabe chegou diante de mim, me ameaçou de morte e disse: és tu o perturbador da nação. Mas eu estou posicionado diante do meu Deus. E eu vou subir no Carmelo essa semana, e vocês sabem onde é esse Carmelo. E depois que o fogo cair do céu, Deus vai trazer os 7 mil que estão escondidos nas cavernas, que não aguenta mais, não pode falar nada na sua igreja, não pode falar mais nada na sua família. Tudo que você vai curtir ou postar, você tem que pensar antes: será que está dentro do que eles acreditam? Porque o sistema pensa de um jeito só. Porque criaram em nós que se a gente... Um dia eles estavam todos lá na cruz do ladrão da esquerda. Todo mundo se beneficiou com o ladrão da esquerda. Todo mundo. Aí agora colocaram o ladrão da direita. Aí ele diz: olha, não olha pro ladrão da esquerda. Aí o da esquerda fala: por que que a direita nos odeia tanto? Porque nós não fomos tirados do poder por causa de ideologia. Essa hipocrisia. Ninguém tirou o governo da esquerda por causa de ideologia. Tiraram por causa do sistema econômico do país. Por que que quando eles estavam participando do governo, ninguém falava nada de ideologia? Eles manipulam a mente de vocês para aglomeração de massa. E o ladrão da direita precisa do ladrão da esquerda. É igual Flamengo e Vasco, um sem o outro não vive. É igual Palmeiras e Corinthians, um sem o outro não vive. É igual todos os dias a gente ter uma oposição, só que no país hoje ninguém mais pode pensar diferente. Ninguém mais pode acreditar na ciência. Ninguém mais pode dizer que 400 mil pessoas morreram nesse país. Ninguém mais pode dizer que Jesus nos ama. Ninguém mais pode dizer que Deus ainda fala com os homens e com as mulheres de verdade. Ninguém mais pode falar: o meu Jesus não é do PT, do PSOL, do PSDB, do rei que não tem mais nenhum partido, porque ele não tem partido, não é mais de tem tanta nomenclatura hoje. Qual é a ideologia? É só ir lá no estatuto do partido e mudar a ideologia. O DEM acabou de agora entrar a favor de tudo que o espírito de Jezabel prega, dizendo: não, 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 o quê? Fala de Jesus, fala do rei que morreu no Calvário. O Brasil não aguenta mais esse país. Por que que esses vírus não saem dessa nação? Porque começou numa mentira. A minha Bíblia diz: um só batismo. Como alguém que é batizado no lugar onde Jesus foi batizado, no outro dia está levantando uma estátua e dizendo: esse aqui também é meu Deus. Um dia está tomando Santa Ceia na igreja e outro dia está tomando hóstia na outra igreja. O meu Deus morreu no Calvário, não para você ser manipulado. Eu tenho uma notícia. O meu Deus está entrando nas casas de recuperação, nos presídios, nas pessoas que estão passando fome porque tiraram o seu pão, nas filas de hospitais, dos profissionais de saúde que não aguenta mais, na pressão internacional que esse país está vivendo. Não deixo mais vocês assistirem tal determinado veículo de comunicação, porque não querem deixar vocês sair dessa bolha maldita. Porque se vocês saírem dessa bolha maldita, vocês vão parar de ouvir Jezabel e vão começar a ouvir o Deus de Elias. Se eu sou louco, maluco, desequilibrado, Deus me mate agora. Mas se eu sou profeta, eu profetizo para a nação brasileira. Em cada canto deste país, em cada lugar, se houver alguém que ainda acredita em Deus, serve o Deus, não o Deus que estava na cruz do meio e tiraram ele de lá. Que Deus é esse, pastor? É Barrabás. Barrabás ia morrer. Mas como o ladrão da esquerda e da direita já estão condenados, alguém disse: vamos arrumar outro. E o povo disse: quem? Barrabás. Só sobrou Jesus. E onde está Barrabás? Está no meio do povo, em frente ao Calvário.
e dizendo assim: ainda bem que vocês me soltaram, que me libertaram, está tudo bem. Ainda bem que esse da cruz do meio vai morrer no meu lugar. Aquele da esquerda e aquele da direita, nem sangrando, agoniado, eles não param de brigar. Quem é justo, quem não é? Se é justo, desce. Se não é justo, desce. Mas o meu Jesus estava na cruz dizendo: quer ser salvo, esquerda, eu te salvo. Quer ser salvo, direita, eu te salvo. Quer ser salvo, Barrabás, eu te salvo. Mas não toco na inocência da minha igreja. Não manipule a mente da minha igreja. Porque a igreja não sabe o que estou fazendo com vocês. Mas aqui está um profeta. Aqui está um profeta. E eu estou subindo no Carmelo. Eu só preciso que alguém leve água, porque não está chovendo nessa terra. E o que é água? Elias disse: é o que sobrou de vocês. Porque como é que eles arrumaram água para derramar? Ninguém mais sabia onde havia água. No Carmelo não tem rio. Não chovia mais na terra. O que que eles tinham? Era o restinho que ele sobrou para eles. A fé, a esperança. E Elias disse: quer que chova nessa nação? Quer que o vento sopre e leve o vírus embora? Quero. Então pare de adorar Baal. Pare de fazer jejum para Baal. Porque a minha Bíblia diz: quando jejuares, entra na tua casa, não conta para ninguém. Não precisa postar em rede social. Não precisa pagar ônibus para levar o povo para Brasília, para dizer: vamos lá manipular Baal, manipular o povo. Deus está dizendo: quer que esse vírus saia desse país? Derruba este altar chamado Baal. Porque hoje eu profetizo: fogo está caindo do céu. Hoje eu profetizo na Massai. Eu vejo uma mão como uma mão, uma nuvem. E eu estou vendo chuva de paz caindo na nação. Eu estou vendo a Jubiassebriabassai. Pastor Silas Malafaia, pregue o amor. Pare de destruir os caráteres das pessoas. E se não quiser também, parte para cima, porque eu não tenho medo de Acabe nem de Jezabel. Aqui é um pastor e um profeta. E hoje uma nação inteira está sendo acordada para dizer: nós vamos derrubar Baal. E nós vamos trazer o fogo do céu. E vamos trazer paz para esse Brasil. Eu estou orando agora para Deus abençoar o presidente da República. Deus abençoe o presidente Jair Messias Bolsonaro. Abençoe os ministros do STF. Abençoe os senadores que estão lá no Senado. Abençoe os 81 senadores, os 513 deputados que estão em Brasília. Abençoe cada governador, cada prefeito, cada médico, cada enfermeiro, cada cientista. Abençoe o governador de São Paulo, que se não fosse tomar ir contra a correnteza, nós não teríamos vacina. Tome a mente dos negacionistas e diga para eles que ainda existe esperança. Tome a mente dos presidenciáveis do ano que vem. Que o senhor escolha alguém que traz paz para o Brasil. Eu não aguento mais essa guerra ideológica. Ideologia o quê, rapaz? A minha ideologia está aqui, nessa palavra. Vem para a cruz do meio. Deixa o que estava lá, porque aquele que fica no meio ali, Barrabás, que estava no centrão, ele fica indo de um lado para o outro, toda hora ele está lá. Por que que ele não morre junto? Porque ele sai do confronto, se esconde e deixa quem está à esquerda e direita se matar. E aí o ano que vem ele está lá, tranquilo. Mas o meu Jesus está dizendo: igreja, sai dessa bolha de paz. Volte a acreditar em oração e não em rede social. Volte a acreditar no nome de Jesus e não no nome de Baal. Volte a acreditar na cruz do Calvário. Alguém falou assim: eu estou sendo desconstruído aí na internet o tempo todo, meu Deus, ele é drogado, ele é não sei o quê. Sabe por que falam isso? Porque em 2016, no final do ano, eu estava já um ano na minha casa em Foz do Iguaçu, morando sozinho, há um ano. Porque a minha ex-mulher havia me deixado, um problema meu pessoal, ninguém tem nada a ver com isso. E eu, quando aceitei Jesus, sabe como que eu aceitei Jesus? Eu vou contar esse testemunho. Eu aceitei Jesus quando eu estava numa casa de recuperação, tinha saído das drogas, e logo peguei o microfone e todo mundo dizia: ele sabe pregar. Usa ele porque ele é importante pro reino.
E dentro dessa clínica, naquela época havia caído o grande pregador americano Jimmy Swaggart, o meu avô, o avô Aloysio, era da igreja presbiteriana, pastor. E um dia ele me disse, todo sábado de manhã eu assisto Jimmy Swaggart. E quando Jimmy Swaggart, Deus permitiu, ele caiu lá nos Estados Unidos. Aqui no Brasil apareceu um outro homem de Deus, pastor Silas Malafaia, que pregava o evangelho de Jesus todo domingo, todo sábado de manhã. E nós naquela clínica de recuperação, a gente sentava na frente da televisão para ouvir o pastor Silas Malafaia falar de Jesus e dizer que Jesus podia tirar eu daquela clínica e me fazer o pregador do evangelho. Tô passando mal. Mãe, ninguém sabe o que a gente tá passando. Alguém pensou que ela tava fazendo vitimismo. Ela não tava aguentando, achei que eu acabado de sair ameaçado de morte porque eu falei alguma coisa que ninguém fala. Ela não sabia, tadinha, ela não entendeu o mistério que Deus me deu. Ela tá desesperada, ela não sabe o que fazer. E eu posicionado, ela dizia, amor, o que vão fazer com a gente? Ontem 4 veículos de comunicação, televisões poderosas desse Brasil vieram me procurar. Delata, conta. Eu disse, eu não sou um delator, mas eu vou falar a verdade. Eu vou falar que o evangelho está vivendo isso e precisa alguém curar a igreja de Jesus. Eu fui desconstruído na internet durante 4 dias. Meus filhos ligaram chorando. Eu não apaguei nenhum recado. Comentário, fala. Eu não tenho essa linguagem de internet, não apaguei nada. Sabe por quê? Porque eu quero mostrar pra você. Você vai voltar lá e ver o que você escreveu. E você vai lá ver o que você escreveu e vai dizer, isso é alguém que crê em Jesus? Alguém que acredita em Jesus escreve isso? Alguém que acredita no Jesus que morreu no Calvário, fala isso sobre alguém que é homem de Deus? Nem que fosse uma outra pessoa, qualquer ser humano. Mas quem sou eu para falar? Quem sou eu para falar da sua opção sexual? Quem sou eu para falar da sua depressão? Quem sou eu para falar do seu viés político? Quem sou eu para criticar quem vota no ladrão da esquerda, no ladrão da direita? Eles ficam cada hora mudando de lugar da cruz e vocês ficam aí brigando com quem não precisa? Eu posto coisas na Bíblia, ninguém dá mais valor. Mas se fala alguma coisa sobre Baal ou Deus que, dos balaíns, todo mundo quer brigar e discutir. Chega! Basta! O Brasil pertence ao Senhor Jesus. O Brasil pertence ao Senhor Jesus. E eu profetizo esta noite. Deus está criando o hashtag Cruz do Meio. Deus está criando o hashtag Igreja Sem Partido. Deus está criando o hashtag Igreja Sem Ideologia. Deus está criando Basta, Queremos Paz. Vocês podem começar com esse hashtag para cima e para baixo. Se alguém te perseguir, se alguém... Vocês vêm para cima do Carmelo, que lá vai ter profetas de Deus. Porque Elias encontrou alguém e pensou que estava sozinho. Foi só eu me posicionar. Vocês não acreditam, um exército de gente que apareceu. Hoje só juristas do Brasil me chamaram 4. E disse, pastor, o senhor precisa que eu tome providências? Eu disse, ainda não. Porque eu sei aonde é que eu estou chegando. Eu estou deixando tudo isso. Por que que não tiveram coragem? Me ameaçaram, bateram o pé e disseram, para esse profeta doido. E eu fiz ao propósito. Eu percebi que como bateram o pé e eu fui para cima, ninguém veio. Eu falei, estão procurando uma oportunidade para fazer alguma coisa. Pastor Magno Malta, em 2016 o senhor era senador da República. Era final do ano, perto do Natal. Eu liguei no celular do senhor. O senhor lembra? O senhor estava ao lado, que o senhor naquela época estava casado com a cantora Lauriette. E eu liguei para o senhor e falei, Magno, eu separei. Eu tô com uma recaída, eu preciso de ajuda. Eu vi nas suas redes sociais que o senhor tem casa de recuperação do Espírito Santo. O senhor me leva pra me cuidar. Ele não quis estender a mão. Mas foi ele que contou. Foi ele que falou. Diz assim, vamos destruir ele. Ele ligou pra mim em 2016, é drogado. Mas quando era perto do Natal, a doutora Fabiana de Brasília me ligou e falou, Paulo, eu fiquei sabendo que você tá sozinho em Foz do Iguaçu. Sério que você tá andando nas ruas? Que ninguém mais acredita no Deus da tua vida. Aleluia. Se o meu evangelho precisa destruir quem serve a Deus, que evangelho é esse? Que cristianismo é este?
Que cristianismo? Como que eu prego Jesus se eu condeno quem tem dificuldade? Como que eu falo de Jesus se eu não posso estender a mão para quem precisa? Aleluia, meu Deus. Aleluia. Eu não sou perfeito, não sou bom. E eu não disse que eu sou perfeito, que eu sou bom. Mas aqui, ó, pode busca. Eu fui candidato ano passado, isso não tem nada a ver, mas eu vou explicar. Para você ser candidato a alguma coisa, você tem que passar em todos os parâmetros para você ser aprovado em sua candidatura. Se eu fui aprovado nas minhas candidaturas, depois que você termina a eleição, você tem que responder tudo. Você tem que apresentar seus... Foi deferida. Foi deferida sua candidatura antes. Eu fui o primeiro. Aqui em São Paulo teve 1.979 candidatos pastores. Eu fui o primeiro candidato pastor. O primeiro candidato dos... Não, foi 1.979 candidatos. E foi 200 e poucos pastores. Pastor, missionário, obreiro, apóstolo, sei lá o quê. Eu fui o primeiro evangélico. O primeiro. Pastor Silas Mafaia, o senhor bateu tanto na coitada da vereadora. Ele fala, tanto faz, porque eu não tenho preconceito. Tami Miranda. Foi o senhor que elegeu ela. O senhor fez uma revolta tão grande que as pessoas sentiram a necessidade de dizer assim, o senhor está errado, pastor Silas. O candidato pastor Silas fez 13 mil votos, ela fez 40. Eu fiz 4 mil, quase 5 mil votos, sem ter nenhuma igreja. Porque para o sistema do cristianismo, eu sou um leproso, maldito. Então, se eu já sou condenado pela igreja, por que que eu tenho que me posicionar? Por que que todos esses... Se eu preguei o ano passado em São Paulo em 163 igrejas, por que que vocês, em vez de falar para mim, vocês não chamaram os 163 pastores e perguntaram como que foi a passagem do pastor Paulo aí? Ele ficou doidão para pregar? Quantas pessoas foram salvas? Quantos receberam o batismo no Espírito Santo? Quantos aceitaram Jesus? Chega! Eu chamo vocês para um sacrifício. Porque o jejum que nós vamos fazer não precisa de internet, nem ser posicionado, nem marcar o dia. É a partir de agora, vamos orar por todas as instituições, não importa. Judiciário, legislativo, executivo. Não importa se lá está alguém de um viés. Tem candidatos que são candidatos e eleitos, eles não sabem nem no que o partido dele acredita. Ele não sabe nem o que é. Eu vou explicar, vocês são tão... Às vezes vocês estão tão presos na bolha, eu vou explicar. Eu fui uma vez com o pastor... Eu tentei ir, aliás, não consegui, que eu ia com o pastor Silas, dos Gideões, para Cuba, país comunista. Aí vocês... Cuba é comunista. A maior dificuldade que os Gideões tinham é mandar um missionário entrar em Cuba, pastor Silas, dos Gideões, do pastor Cisino, para entrar em Cuba com recursos. Tinha que entrar escondido o recurso. Veio 8 mil cubanos para cá. 8 mil médicos. Você que é tão bonitinho de esquerda e de direita, por que que você não pregou para esses 8 mil cubanos? Para que quando eles voltassem para Cuba, eles chegassem lá em Cuba e dissessem: lá no Brasil tem liberdade religiosa, lá no Brasil a gente pode pregar. E eu vim falar do Jesus que eles falam lá. Sabe como é que eles foram embora desse país? Eu não vou voltar mais lá, porque lá a gente foi ameaçado. Se lá a gente é ameaçado, por que que a gente vai ficar lutando contra o comunismo de Cuba? Se lá a gente não tem liberdade, se lá a primeira coisa que quem assumiu o poder fez foi assinar: manda embora! Manda embora no primeiro momento, precisamos de médicos. Cadê os médicos? Eles podiam estar ajudando. Para, chega! O país precisa de paz, o país precisa de paz. Essa polarização é um mecanismo de manobra. O problema é que o ladrão da direita está tentando brigar com o ladrão da esquerda, e o ladrão da esquerda não está querendo briga. Pelo contrário, está todo mundo pro lado de cá tentando arrumar um objetivo para conseguir paz. Não importa, está todo mundo quebrando barreiras. A Curitiba, agora há pouco, eu gosto muito, né, amor, de assistir. Eu assisti a palestra em Harvard. Sentou os presidenciáveis, possíveis presidenciáveis, que ninguém nem imagina o ano cenário do ano que vem. Nós não estamos em ano eleitoral, mas eu vi lá gente de direita e de esquerda, Luciano Huck, conversando sobre política. Ele não é político, não tem cargo eleitoral, ele é só um pensador que quer ajudar o país. Dória, o Leite lá do Rio Grande do Sul, um menino jovem, minha esposa falou: mas rapaz, que governador novinho. O Haddad, não é verdade? Dória, o Ciro Gomes, que é um dos pensadores mais brilhantes que eu tenho. Ele é meio polêmico, mas é brilhante. Eu não estou dizendo que eu vou apoiar a casa, mas eu sentei para ouvi-los por 3 horas, eu disse, eu quis falar, me fala do país. Não importa quem vai estar à frente desse país precisa de paz. Esse
mas não é uma ideologia. Nós precisamos de medidas políticas. Nós não precisamos de manipulação de massa. Por que está todo mundo preocupado quem vai sentar ou quem não vai sentar? A gente critica tanto a STF e agora está tão preocupado com a STF. Ah, mas vai nomear dois ano que vem, vai nomear um ano. Não importa, a gente nem sabe o que passa nos bastidores. Vamos orar. Deus dê sabedoria para cada ministro que sentar naquelas cadeiras. A culpa não é de governador, não é de prefeito, não é de presidente, não é de ministro, não é de médico. A culpa é do vírus. É o vírus que fechou a sua igreja. É o vírus que fechou a sua escola. É o vírus que fechou seu comércio. É o vírus que está fazendo você passar fome. É o vírus que está destruindo o Brasil. E só tem um jeito de tirar esse vírus daqui. Quebra o altar de Baal e faz aquilo que a igreja precisa fazer. Sem julgamentos, sem destruir, sem manipular. Eu moro aqui na Bela Vista, em São Paulo. Eu estou aqui na minha casa. Eu estou há 67 dias dentro desse apartamento sem sair daqui. Sem pregar. Eu não tenho receita, eu não tenho salário. Ninguém, eu não tenho nenhum recurso. Me ligaram 4, 5, 6, quantos, se eu puder contar quantos partidos políticos me ligou essa semana. Se posicionam tal. Eu falei, eu não estou a serviço de vocês por enquanto. Se um dia Deus me colocar para ser um defensor daquilo que a população precisava, mas o dia que eu for eleito, eu não serei o deputado, o vereador, o prefeito, ou sei lá que seja, daqueles que votaram em mim. Eu tenho que entender que quando eu assumir um cargo público, eu sou responsável por uma população total. Eu tenho que ser responsável por negros, brancos, índios, pardos, pobres, ricos, gays, lésbicas. Eu tenho que ser responsável por quem está na esquerda, quem está na direita, quem passa fome, quem tem muito dinheiro. Eu tenho que ser responsável pelo mercado econômico. Eu tenho que ser responsável e ser coerente pela moeda do Brasil, pela economia. Eu tenho que ser responsável pelo meio ambiente. Porque o ladrão da esquerda quer que você continue preservando o meio ambiente. O ladrão da direita quer que você desmate. Porque Jesus é o único que pode falar. Porque Jesus multiplicou os pães, porque ao multiplicar os pães, ele é da esquerda, isso é socialismo. Mas ele virou a mesa dos cambistas, e isso é capitalismo, é direita. Jesus um dia foi passar no meio, entre a Galileia e Samaria. E alguém disse, Jesus, passa pelo meio, porque judeu e samaritano não fala, não conversa. Um está à esquerda, outro está à direita, eles não se bicam. Jesus disse, fica tranquilo. Eu vou descer em Samaria. E eu vou pregar na Galileia. E isso é cristianismo. Só porque eu pensei diferente essa semana. Todo mundo me disse que eu sou louco, eu tô maluco, que eu bati a cabeça. Bati a cabeça o quê, rapaz? Eu é que tô feliz porque eu tô podendo pensar. Eu tô quebrando essa bolha hoje. Assista a Rede Globo, assista a Globo News, assista o SBT, assista a Record. Procure, pesquise. Veja onde está produzindo vacina, por que a vacina não veio. Veja o que está faltando nos hospitais, proteste. Bancada evangélica. Ao invés de ficarmos somente lutando em ideologias políticas da internet, cobre o presidente. Vocês têm que falar assim, lá no meu estado morreu tantos pastores. Lá no meu estado enterramos tantas pessoas. Lá no meu estado ninguém aguenta mais. Lá no meu estado falta oxigênio, lá no meu estado falta intubação. Lá no meu estado tá gente morrendo na fila da UTI. Chega! Tão preocupado em discutir as emendas do ano que vem, porque é ano eleitoral. Mas ninguém está preocupado o porquê que Israel saiu ontem, essa semana, queimando máscaras e foi embora da pandemia. Israel, que vocês estão são, valeu vangloria tanto, até porque pegaram um avião e foram lá buscar... o spray, chegaram lá e falaram, não, spray é para outra época, porque aqui nós estamos vacinando, aqui é vacina. E o que aconteceu? Israel saiu da pandemia, o primeiro país saiu, queimou máscara. E nós estamos abrindo CPI para tentar achar uma solução para a pandemia. Que país é esse? Que país é esse? Eu clamo pelo Brasil esta noite, eu peço para vocês levantar o clamor. Ore para o presidente, para... Presidente, eu vou te dar um conselho, presidente. Não pare mais naquele cercadinho, nem de manhã e nem à tarde.
Porque às vezes o senhor fica o dia inteiro ouvindo pessoas que vão trazer ideias positivas. O senhor ouve ministros, o senhor ouve cientistas, o senhor ouve pessoas que talvez tenham ajudar o país. Aí o senhor resolve, isso aqui tá bom, vamos fazer o positivo. Aí o senhor dá uma entrevista durante o meio-dia e diz, eu até digo pra minha esposa, glória a Deus, o presidente tomou a iniciativa, né amor, eu falo. Aí para no cercadinho, aqueles doidos do cercadinho. Fala qualquer bobagem pro senhor, eu não assisto tal canal, eu não faço isso, eu não faço aquilo, é mentira. Tem que abrir, tem que fechar. Ninguém sabe se vírus nunca chegou no mundo. Ninguém sabe se abrir ou fechar, ou se a única solução que temos. Ou ora ao Deus dos céus para tirar esse vírus do país. Ou vamos pedir para alguém, pelo amor de Deus, lutar por essa vacina. Oh, meu Deus, eu perdi amigos. Eu perdi quem amo. Pessoas 400 mil pessoas enterraram quem ama sem poder ir no cemitério se despedir. E você fica preocupado se eu sou do ladrão da esquerda ou do ladrão da direita. Chega de polarização, chega de destruir esse país. Chega! Urabiasura mandarabai. Aleluia. Oh, aleluia. Oh, aleluia. Oh, aleluia. Eu não tô aguentando mais. Ninguém imagina o que eu tô só passando, a pressão que eu tô. Ai. Se eu ficasse nesse apartamento um ano, nenhum líder desse ia perguntar, cadê aquele profeta? Será que ele tá precisando de alguma coisa? Foi só minha voz aparecer. Todo mundo, ao invés de perguntar se eu tô precisando de alguma coisa, falou, para ele, mata ele, não deixa ele falar. Não deixa ele pensar, não deixa ele abrir os olhos de quem tá precisando de sair dessa... desse demônio, desse espírito que veio sobre esse país. Chega de hipocrisia. Ontem não é porque o Boulos foi jantar aqui com um determinado partido, não é nada disso. É a preocupação de perder um nicho que está debaixo da bolha. E o que que tem se Boulos pensa uma coisa? Vamos ouvi-lo. E outros candidatos, vamos ouvi-lo. Nós não temos que ser manipulados, a gente tem que ouvir as pessoas. As pessoas têm que dizer, olha, as pessoas dizem isso de mim. Mas não é bem assim. Por exemplo, a gente luta tanto, o ladrão da direita falou, vamos lá na frente do STF para reabrir as nossas igrejas. Todo mundo diz, a culpa é dos ministros do STF. E ficamos, eu não fui porque eu não quis acreditar nisso, é por isso que estão me perseguindo, porque eu não quis, isso é pra outra hora. Aí foram lá e ficaram discutindo, orando. Aí fizeram uma manipulação, diga, entre nas redes sociais e destrua o STF. Só que as pessoas esquecem. O STF não estava votando uma decisão que chegou lá aquela hora. Ele estava voltando a pensar numa decisão que monocraticamente, bem especificamente, na véspera do domingo de Páscoa, que é o maior marco do cristianismo, para que você dissesse, olha, as igrejas abriram, mas todo mundo já sabia que na segunda ia fechar. E vocês são manipulados para ir lá fazer um pensamento diferente. Mas as igrejas não estão fechadas, porque os governadores, ministros ou prefeitos estão perseguindo a igreja. Estão fechadas porque estamos morrendo. Porque estamos morrendo. Porque está morrendo gente todo dia. E a lei do direito de culto que você foi defender lá em Brasília, foi o ladrão da esquerda em 2003 que assinou. Que assinou que a mudança do Constituição 88, 2003... votou em dezembro, liberdade de culto, o novo código civil. Era Lula que estava assinando lá, todos os nossos pastores sentados, qual o problema? E ele até brinca, vocês têm que pedir perdão para mim e para Deus, porque vocês pregaram durante anos que se Lula for presidente, vai fechar as igrejas, e é ele que está assinando o direito de culto, qual o problema? Ele é uma pessoa, independente de qualquer coisa, eu sei, o problema da destituição de uma certa situação... Eu não posso entrar no mérito da questão, porque eu não participei do julgamento, eu não posso opinar só do que ouvi ou deixar de ouvir, mas eu não posso dizer que Lula é contra a igreja, se foi ele que liberou todos os cultos do Brasil. E só porque eu postei que a ex-presidente Dilma estava em algumas igrejas essa semana, e eu quis mostrar para vocês, vocês batem tanto, mas ela estava lá nos cultos de vocês. Vocês tiraram foto com ela, tiraram foto com Lula, participaram do governo dele, participaram de outros governos. O bispo Edir Macedo, da Universal do Reino de Deus, foi preso nesse Brasil por perseguição religiosa quando estava no governo seu Fernando Collor e seu Itamar Franco.
Não era esquerda, não era direita. Era Barrabás que estava no governo. Deixa, chega de mentir para nós, igreja. Nós precisamos de alguém que pense por vocês. Nós não podemos deixar que somente o pastor Silas Malafaia tenha voz na igreja. Chega a hora dos líderes desse Brasil se posicionar. Abrir a boca, porque todo mundo se intimida, porque se falar alguma coisa, ele já vem com aquela brutalidade toda. Chega! A Igreja Evangélica Assembleia de Deus, só em São Paulo tem 1 milhão de CNPJs diferentes, de denominações, igrejas que estão sofrendo, não conseguem pagar o seu aluguel, estão entregando seu salão, estão passando fome, pastores que não têm o que comer. E vocês ficam manipulando a mente dessas pessoas para brigar, para brigar, para brigar. A igreja não foi feita para brigar. A igreja foi feita para dizer: vem, porque aqui tem um Jesus. Vinde a mim os cansados e oprimidos, porque eu vos aliviarei. Vinde a mim, gays, lésbicas, trans, negros, índios, caboclos, mulatos. Vinde a mim, ricos, pobres, reis, plebeus, sábios, incautos. Vinde a mim, porque a tua carga é pesada. Mas eu vou te aliviar. Mas como alguém vai ter coragem de entrar numa igreja se você está o dia todo brigando, discutindo? Tentaram destituir a moral do prefeito de BH, o Calil. Falaram que ele foi votado só por causa do Atlético Mineiro. Tá certo que o Cruzeiro está em baixa, mas o cruzeirense não vai mudar de time. Então como é que ele teve 74% na reeleição? Se ele deixou 2020... O BH, eu fui lá, falou: irmãos, por que eu não estou indo mais pregar em BH? Nós estamos respeitando o edital do prefeito, porque aqui... Só que BH foi modelo das capitais. Aí ele foi reeleito com 74%. Aí vai vocês sendo manipulados: vamos destruir o prefeito de BH. Ué, como é que ele foi reeleito com 74% e a igreja e a cidade toda fechada? Como? Porque a população aprovou. Disse ele, pensou com a ciência, cuidou de BH. Chega de vocês serem manipulados. Assista canais de televisão diferentes, pense dos dois lados, tome a sua mente para dizer o que está certo, o que está errado. Leia a Folha de São Paulo, leia o Globo, ouça a Jovem Pan, que é de um lado, depois ouça a Record, que é do outro lado, ouça o SBT e a Band, que uma hora estão de um lado, outra hora estão do outro, ouça a Globo, que é do outro lado. Mas eles estão ali para informar o Brasil. Ninguém vai ficar manipulando notícias. A única forma de manipular você é deixar você dentro da bolha. E não fazer você voltar a pensar. Nós éramos tão inteligentes. O que adianta nós termos um ministro do STF evangélico, se no primeiro problema ele voltar diferente, nós vamos escrachar a reputação dele? Porque o ministro Nunes Marques virou o herói da igreja. Aliás, quando ele foi escolhido, ele virou Barrabás. Aí quando ele votou monocraticamente na véspera da Páscoa, vamos abrir a igreja, ele virou quase querubim ungido da Guarda Real. Votou diferente essa semana, já virou demônio de novo. Chega, chega. Se você não entende o que está falando, pergunta para o irmão: quem aqui da igreja estudou direito? Me explica aqui, me explica o que é que foi feito ali, qual é o procedimento jurídico. Porque às vezes a gente vai ouvir o pastor, porque ele fala tanto que parece pastor Gilmar Mendes, o ministro Gilmar Mendes. Eu gosto de ouvi-lo. A minha esposa fala: como é que você está ouvindo ele? Faz 3 horas que ele está falando e não para de falar. Eu falo assim: você já percebeu o vocabulário? Independente se eu concordo ou não concordo algum, mas eu gosto de ouvi-lo, porque ali eu estou aprendendo. Quem sabe um dia Deus me deu a oportunidade de estar, sabe? Chegou a hora de você sentar com alguém. Se você, o maior sábio é aquele que está sempre aprendendo. Eu só fui aprender na minha vida depois que eu fui destruído e reconstruído. O Brasil foi destruído, mas chegou a hora dele ser reconstruído. E nós vamos vencer essa pandemia. Nós vamos passar por essa pandemia. Porque nas veias de um brasileiro corre sangue do mundo todo. Aqui não tem maremoto, terremoto. Aqui não tem tsunami, não tem vulcão. Aqui tem a Amazonas, pulmão do mundo. Aqui tem aço. Aqui tem ouro. Aqui tem água potável. Aqui tem costa marítima. Aqui tem 4 estações do ano. Aqui tem... Você vai lá, eu posso falar porque eu já viajei
1.256 cidades nesse Brasil, um país que tem 5.570 municípios. Viajei 29 países. Eu fui no pós-guerra da Angola. Eu fui na época da guerrilha da Colômbia. Eu conheci o Japão. Eu fui pregar no Japão há 10 anos atrás e eles já usavam máscara. Porque alguém gripa lá, eles já colocavam máscara. Eu dizia, meu Deus, por que eles ficam usando essa máscara? Depois de tantos e tantos anos, você fica lutando. Por quê? Por quê? Coloca a máscara. Ou morre. Não adianta culpar Deus ou o diabo. A culpa é desse maldito negacionismo e dessa bolha que destruiu a nação brasileira. E dessa mentira ideológica. Basta, eu não aguento mais ver tanta gente sofrendo nesse país. E se alguém não concordar, parte pra cima. Tá eu, minha esposa e meu cachorro. Meu cachorrinho aqui, tá até assustado, tadinho. Olha o bichinho aqui. Tá só nós três aqui. Não tem assessoria, não tem segurança, não tem nada, tô eu aqui. Mas eu tenho um Deus. E o meu Deus disse, abre a tua boca. Abre a tua boca. Porque você vai incomodar Acabe. Jezabel vai ficar preocupada. Vão tentar te destruir. Esconde-te na caverna. Mas uma hora eu vou mandar fogo, vento, terremoto. Mas depois eu vou mandar uma voz mansa e suave. Sou eu o teu Deus. Diz para esta nação não se curvar diante de Baal. Porque só tem alguém que pode tirar esse vírus desse Brasil. Porque ele já deu a forma, a ciência. Mas como você não quis usar a forma que é a ciência, tem uma segunda opção. É clamar, porque o preço nós já pagamos. É clamar comigo. E dizer, Deus, ajude o Brasil. Tenha misericórdia do país chamado Brasil. Tenha misericórdia, desde o Iapoque, que eu estive lá em Macapá, ao Chuí, lá no Rio Grande do Sul. Tenha saudade, tenha misericórdia dos 26 estados do querido Distrito Federal. Tenha misericórdia dos pampas gaúchos, dos desertos do Piauí, das margens dos Solimões, das regiões ribeirinhas do Amazonas. Tenha misericórdia do Cerrado, tenha misericórdia do nosso Pantanal, tenha misericórdia do Mato Grosso, Mato Grosso do Sul, tenha misericórdia da querida Bahia, Alagoas, Sergipe, Pernambuco, Paraíba, Rio Grande do Norte, tenha misericórdia do... Estamos todo mundo dizendo aqui, não vão orar pelo Maranhão, porque o Maranhão lá tem alguém que é da esquerda, pelo amor de Deus, chega, ore pelo querido Maranhão. Pelo Piauí, que é tão esquecido, pelo Acre, pelo querido Amazonas, por Rondônia, aleluia, pelo Espírito Santo, pelo Rio de Janeiro, por Santa Catarina, pelo Paraná, ore pela querida São Paulo, porque aqui é que está a vacina, é daqui que ela vai socorrer você, ore aqui, não importa se é o governador, se não é, se é o Butantan, não importa. Ore e diga a Deus, porque todo mundo dessa ideologia louca e maluca, por fim, a vacina que está salvando quem você ama veio de um lugar da esquerda. E você está falando o quê? Você fala tanta bobagem o dia todo. Você me criticou a semana inteira com um celular que veio lá da China. Você destruiu a minha reputação. E na tua casa, tudo que tem aí dentro tem alguma coisa da China. Então queima tudo, vai morar no meio do mato. Chega! Critica a China, é o maior parceiro econômico que o Brasil tem. Ninguém lá está pensando, para. Ah, porque tinha os riscos de comunismo. Que comunismo? O quê? Comunismo no século XXI? Para! Mas nós comemoramos na Páscoa. Em vez de você colocar uma mensagem de paz, vocês colocaram o diácono novo da igreja, aquele diácono novo que quis ensinar você, que você conhece como expulsa Jesus e como que expulsa demônio. Você expulsa demônio é em nome do Senhor Jesus. Não é com cacetete, com violência, com pau. É dizer, eu sou servo de Deus. Porque quem foi expulsar Satanás com pau, com arma, com spray? O diabo olhou e falou assim, eu conheço Jesus. Eu bem sei quem é Paulo. Mas eu não conheço você com essa violência. Pedro, a igreja só cresceu no mundo quando ela era perseguida. A igreja, quando ela vira Estado, ela nunca vai servir.
Porque quando Roma percebeu que quanto mais matava os cristãos nas arenas, mais a igreja crescia. Aí Roma disse: nós estamos perdendo o império, o que é que vamos fazer? Vamos aliar com esta igreja e vamos trazer ela para o sistema. A igreja entrou no sistema, aí parou de morrer nas arenas e começou a sobreviver no palácio. Mas essa mesma igreja que fez aliança com o Estado, um dia ela se tornou medieval, na Idade Média. E a igreja, agora que pensava que o cristianismo está acima de tudo, começou a matar os pagãos. Nós estamos fazendo assim. Nós um dia morríamos, agora estamos fazendo parte do... Nós fazemos parte hoje do reino, ou a igreja faz parte do Estado. A gente acha que os pagãos é a esquerda e temos que matar todo mundo. Matar o quê? Eu quero pedir misericórdia a todos que entraram com a ação, com aquele coitado daquele pastor que falou a respeito do ator Paulo Gustavo. Eu quero pedir perdão em nome dele. Ele não fez por mal. Ele é um menino, coitado. Ele fez porque esse sistema manipulou a mente dele. E como quem mandou ele fazer não tem coragem, coitou, colocaram o coitadinho do menino. Ele tá quase morrendo. Vai lá e mostra pra ele que vocês fazem diferente. Vocês que foram sentidos ofendidos por ele, vão lá e abraça ele e fala assim: se os cristãos não sabem ter cristianismo, nós os L, como é que fala? Eu não sei falar a nomenclatura total. L, porque tem alguém que luta tanto contra, depois erra a nomenclatura. LGBT+. Se eu representei todos, eu queria que vocês arrumem um jeito. Peça para os juristas que entraram contra aquele pastor. Vão lá na casa dele e fala assim: nós vamos perdoar porque você errou. Chega de guerra nesse Brasil, ninguém aguenta mais. Ninguém aguenta mais tanta guerra. Ninguém aguenta mais. Alguém disse que eu sou louco, né? Os meus papelzinhos aqui todos estão aí colados. Alguém disse que esse cara tá louco. Cada papelzinho desse aqui tá se cumprindo. E como é que eu sei se dentro desse apartamento sozinho? Eu coloquei aqui, ó, alguns. Ó, convenção do Estado do Mato Grosso. Uma das convenções que eu mais respeitadas do Brasil. Pastor Sebastião, um dos ícones da Assembleia de Deus, foi sempre vice-presidente da Convenção Geral. Faleceu pela Covid. O filho dele, que seria o sucessor, faleceu pela Covid. Depois que morreu o pastor Silas, mais 15 pastores da convenção. Deus dizimou uma convenção inteira do Mato Grosso e ninguém pergunta por quê. A irmã Fabiana Anastácio faleceu. A morte dela, ninguém fala. Mas ficam falando por que o marido dela casou de novo. E o que, é que você tem a ver com isso, hipócrita? O irmão Lázaro. Jaime Rosa. Quer fazer a diferença? Vai na frente do hospital, levanta a mão e diga: Deus, tira esse vírus do Brasil. Tira esse vírus do Brasil. Chega. Ai, tô passando mal, não aguento mais falar. Deus abençoe a todos. Amor, ajeita aí, porque senão vou falar que você... Fala, gente, Deus abençoe você. Fala, amor, obrigada, explica que você tava quase maluca comigo, que ninguém entendeu nada. Não, que ninguém entendeu nada, que eu comecei a falar os papelzinhos. Ela ficava desesperada, falava assim: amor, Deus vai fazer isso no Brasil, Deus vai fazer aquilo. Ela falou: você tá louco. E eu comecei a colar meus papelzinhos, cada coisa que eu colava ia acontecendo. E alguém dizia: ele tá louco. Inclusive, eu quero mandar... Não tá louco, não. É o meu Deus que falava comigo. Beijo pra pastora Aline e pastor Leandro lá de Guaianara, que tá me chamando aqui. Deus abençoe todos os parlamentares da bancada evangélica, eu não quero ofender ninguém. Isso. Deus abençoe o pastor Silas Malafaia. Eu te perdoo, Magro Malta, eu te perdoo. Eu não sei porque você está lutando tanto, te desprezaram tanto, não sei porque você fica entrando numa guerra que não é sua. Eu perdoo a todos vocês que me criticaram nas redes sociais. Todos vocês. Quem tiver a alegria de ir lá e apagar o que postou, meu jurídico não vai precisar entrar contra você. Quem quiser continuar ofendendo, continue. É consciência sua. Se alguém estiver vendo alguma coisa a respeito da minha vida, você diga para ele assim: irmão, ore pelo pastor. A igreja foi chamada para orar. Todo mundo que falou alguma coisa, quantas vezes você foi numa casa de recuperação? Eu internei o meu irmão, depois de mim, o meu irmão, eu internei ele numa casa de recuperação. Ele ficou internado um ano, todo domingo de manhã. Eu ia lá visitar ele. Cantava hino, lia a Bíblia e pregava para quem estava internado, porque um dia Deus me tirou de uma clínica de recuperação.
E eu dizia assim: Deus me tirou de lá e me fez um pregador, por que que eu vou condenar? Eu já fui em cadeia, eu vim do crime, quando antes de ser crente. Eu sei o que é descer sistema. Mas a gente fica condenando quem desce em sistema. E o que é que tem? Desce, cumpre pena. Deus restaura. E o que você tem a ver com isso? Deixa ele ter uma vida de novo. Com todo respeito, eu quero aqui pedir perdão porque eu chamo de presidente, o ex-presidente, ou presidente, ao presidente Lula. Porque eu quero pedir perdão em nome da igreja, porque quando o senhor estava naquela situação em Curitiba, as pessoas brincaram com chacota, com a morte do seu neto, que é um avô. Meu Deus do céu. É um ser humano. Não adianta, você pode não concordar com a política, mas ele é uma pessoa. Você não pode não concordar com o Bolsonaro, mas ele é uma pessoa, é um ser humano, é o nosso presidente. E a minha Bíblia diz: respeite toda autoridade constituída por Deus. E eu abençoo o presidente da República e peço que Deus dê a ele a inteligência, presidente, para tirar o Brasil desse lugar, para tentar pacificar o país. Chega! O país não tem mais estrutura para aguentar isso. Que loucura é essa de intervenção militar? Onde vocês estão com a cabeça? Um dia tentaram fazer isso com Jesus, disse: Jesus, vamos pegar a espada e vamos contra Roma. Jesus disse: não, eu não vim fazer isso na terra, eu vim trazer paz. Uma hora Jesus dizia: Roma é o governo, então temos que pagar imposto, porque Jesus mandou pagar imposto, e pegou da boca do peixe uma moeda e mandou pagar imposto, e não se associar com alguém ou com outro para não ter que pagar imposto. Ai, meu Deus, eu quero pedir perdão a todos os líderes do Brasil. Eu não quis ofender ninguém, mas eu quis mostrar para as pessoas, Bispo Manuel, Bispo Samuel Ferreira, o Bispo Mó, Manuel Ferreira, que são ícones do Brasil, pessoas que eu amo demais. Eu peço perdão em nome de Jesus, Pastor Abner Ferreira. Eu quis somente dizer assim, que a igreja está precisando a gente fazer entender que não tem problema nenhum você receber um presidente de esquerda ou de direita. Ele é uma autoridade no seu tempo. Ninguém derrubou A ou B por causa de ideologia, foi por causa de um problema de corrupção. Não era viés ideológicos, era um outro problema. E foi a primeira vez que eu vi na minha vida alguém ser destituído do poder, ele nem perdeu os direitos políticos. E quem a destituiu, que era a bandeira dos evangélicos, chamado de irmão e até membro da igreja, foi preso. Aí é fácil. Eu preciso que vocês comecem a raciocinar, sai da bolha. A hashtag Cruz do Meio. Eu quero ver ela no Twitter agora. Hashtag Brasil sem ideologia. Hashtag Igreja sem partido. Hashtag Jesus salva o Brasil. Jesus abençoe os homens que tomam decisões nesse país. Abençoe os ministros do STF. Abençoe todos os setores da sociedade. Abençoe os profissionais de saúde, os cientistas. Abençoe os governadores, prefeitos. Se tiver alguém errado, também desça julgamento sobre esta nação. Mas não sobre a população, Senhor. Ajuda esse Brasil. Ajuda esse Brasil. Estava engasgado, querido, precisava soltar. Meu nome é Pastor Paulo Marcelo. Eu sou membro da Igreja Assembleia de Deus, do Ministério Tempo de Avivamento, do Pastor Marco Feliciano. Meu amigo, que me ensinou a ter coragem e a pregar. Independente de qualquer coisa, eu peço até a partir de hoje nós vamos entrar em um novo momento. Apóstolo Agenor Duque, amo o Senhor, que foi o único homem aqui de São Paulo que teve coragem de me receber, porque eu cheguei aqui destruído, derrotado, porque o sistema dizia assim: isso aí já não presta mais. Ele me estendeu a mão, e essas pessoas quiseram colocar eu contra ele e ele contra mim essa semana, sem precisar. Nós dois somos manipulados, Apóstolo Agenor, da Igreja Apostólica Plenitude do Trono de Deus, Bispa Ingrid. A pandemia levou a nossa querida pastora Cleide. A senhora está chorando, sofrendo. Chega de briga. Quero pedir que Deus abençoe a Igreja Universal do Reino de Deus, Assembleia de Deus, Deus e Amor, presbiterianos, batistas, católicos. Eu quero pedir para quem não acredita em Deus, aqui ainda existe alguém que possa te fazer pensar, pelo menos. Pastor Samuel Câmara, que está lá em Brasília, que é meu pastor, que eu tenho um carinho tão grande. Pastor José Wellington Bezerra da Costa. Missionário R.R. Soares, pastor, apóstolo Valdomiro Santiago, são homens de Deus. Não deixa ninguém mais manipular, não venda a sua igreja, não se prostitua politicamente. Vamos voltar a ser a igreja de Jesus.
Não vamos mais ser massa de manobra, não deixe mais ninguém manipular. Hoje nós somos o maior lixo eleitoral desse Brasil. Aí eles colocaram vocês numa bolha para poder manipular. Chega. Sai dessa bolha hoje. Comece a olhar quem pensa contrário. Começar a ver o que eles imaginam. Começa a conversar. Chega de briga. Hashtag. Cruz do meio. Hashtag. Igreja sem partido. Deus abençoe a todos. Encerra, amor. Abençoe vocês e mais uma vez eu peço desculpas e perdão se a minha fala, no momento em que a gente tinha acabado de ser ameaçado de morte, a minha irmã tá grávida de 5 meses. A gente nunca passou por isso, você sabe nunca, como é que é. Então... E eu tava numa estrutura forte, mas você não tava, né, amor, entendendo? Foi uma situação sempre atípica, cadeira, então quem isso. Se ofendeu... Começa a falar das mulheres pastora, mas quem sempre... se ofendeu, como eu tava falando aqui no WhatsApp, inclusive com a pastora Aline e o pastor Leandro de Goianás, que eram da nossa igreja, da igreja do pastor Marco Feliciano, lá em Orlando, e vieram pra São Paulo e abriram o ministério ali. E ela me falou, pastora, mas parece que... Não, não é isso que a gente quer. Nós somos seres humanos e tudo que a gente tá pedindo pra vocês, tudo que a gente tem clamado nesses últimos dias, é que pra vocês orem pra que o nosso país venha a ser liberto desse mal. Pra que pessoas parem de morrer. A pastora Cleide, eu convivi 8 anos da minha vida com ela. Eu não pude dar tchau. Eu não pude. Fazia um ano que eu não convivia com ela. Eu não pude dar tchau. E quantos aqui estão me assistindo, assistindo meu esposo, e não puderam dar tchau para os seus familiares, porque não se pode fazer um enterro quando se tem uma morte através desse vírus. Então, em nome de Jesus, é só isso que a gente quer. A gente não quer se aparecer. Amor. A gente não quer se vitimizar. Nós temos problemas como todos têm. Passamos por dificuldades como todos passam por dificuldades. Como o Brasil está enfrentando dificuldade. Se nós quiséssemos nos vitimizar, nós pegávamos o celular, fazíamos vídeo de como está a nossa geladeira, de contas que estão atrasadas. Mostra, mas não pagamos nossas contas ontem de não luz. Precisamos disso. Não é isso que a gente quer. Não é isso que o pastor Paulo quer. Entende? A gente precisa utilizar para ter proteção. Para ter proteção. Quem está falando aqui? Ah, pastora, mas eu não humilho ninguém. Eu amo os homossexuais. Eu amo, eu não estou humilhando. Então não se sinta atingido pelo que ele falou. E o que ele está dizendo é para quem faz isso. Quem não faz, não se sinta ofendido. E não é o julgamento do pastor. É simplesmente a forma que nós estamos tentando encontrar de abrir os olhos de quem não está enxergando. Amor, amém? Eu vou só colocar um pouquinho da música que vai ser... Eu não quero, a gente não quer cansar vocês também, porque já faz muito tempo. E agradecer todo o carinho que a gente está recebendo aqui no WhatsApp. Meu WhatsApp não parou, o WhatsApp do pastor não tem parado. E eu agradeço do fundo do meu coração. Ele não devia nada.
candidato entende essas coisas. Obrigada pelos comentários, pelo carinho. Pastor Guilherme, Deus abençoe. Um abraço, doutora Fabiane. Um abraço, pastor Marco Cristiano. Charles, te amo. Todos vocês, amo vocês. Deus abençoe. Deus abençoe os meus amigos. Cheio, falou com todos. Deus abençoe a todos. Obrigada por tudo.